Hoje a gente vai fazer um vídeo de desafios. Mas eu não sei que desafio é esse porque minha mãe não me contou. E agora eu não sei se eu vou conseguir cumprir os desafios. Já era pra mim. Então, Babi, no vídeo de hoje a gente vai fazer desafios, tá? Nós vamos fazer 3 desafios e em cada desafio você vai ter 3 chances, certo? Peraí que eu vou pegar as coisas pro primeiro desafio. Que será? Minha mãe sempre é louca, ela inventa coisa, cada coisa. Um prato? Pro primeiro desafio... Biscoitos! Não é pra comer, o desafio não é de comer. Babi, sabe qual vai ser o seu primeiro desafio? Ele se chama Torre de Biscoitos. Você vai ter 30 segundos pra fazer a maior torre de biscoitos que você conseguir, mas não pode derrubar os biscoitos. Deixar no chão? Você vai fazer aqui em cima da mesa. Eu disse no chão. Ó, eu vou te mostrar. Você vai ter que empilhar os biscoitos um em cima do outro. Isso. Consegui você vai quanto? Você vai ter 30 segundos pra fazer isso. Tá? Mas não, ó, não pode ficar usando a mãozinha pra segurar. Não. Se por acaso ele cair, você começa a montar de novo. Você tem 30 segundos pra fazer. Por isso você pode fazer com um pouquinho de calma pra não deixar eles caírem. Já vou deixar um pronto. Tá? Não. Coloca os biscoitinhos ali. Ai, tô nervosa. Vão ser 3 tentativas e daí a gente vai ver... Carinho bom. E daí a gente vai ver qual tentativa você consegue fazer a torre com mais biscoitos. Tá preparada? Eu vou dizer valendo. 1, 2, 3 e... Valendo! Coloca um de cada vez. 20 segundos. Ai, mamãe. Cuidado que vai cair. Equilibra bem. Ah! 10 segundos. Lembra, mãe. Um de cada vez, Babi. 5, 4, 3, 2, 1. Ih, Babi, deixa eu cair no final. Vamos contar. Com o mesmo migalho que ficou. É, só que a sua torre desmoronou, né? Não sei se valeu. Ó, vamos fazer o seguinte. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bem, essa última aqui não valeu, então... Essa primeira tentativa você conseguiu 13 biscoitos, tá? Vamos tentar de novo? Ó, só que só vale um biscoito de cada vez, não pode colocar 2 de uma vez só. Mas deixa eu tomar fome. Não, não, o desafio é um biscoito de cada vez, tá? Preparada? 2, 3 e valendo. Coloca bem um em cima do outro pra eles não desmoronarem. 20 segundos. Ai, mamãe, me fale isso. 10 segundos. Ai, mamãe. Se concentra. 5, 4, 3, 2, 1. Tira a mão. Vamos ver se vai ficar. Ficou. Vamos ver. Posso comer eu? Vai. Não. Desmonta aí, vamos ver quantos que deu. Não, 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 Babi, assim as bolachas quebram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Antes você tinha conseguido 3. No final do terceiro desafio você come. Tá? Coloca ali de novo, vamos pra terceira tentativa. Só se eu conseguir, eu vou comer. Minha vida já acabou. Gente, a Babi tá preocupada em comer o biscoito, não fazer desafio. Também quer ganhar, né? Então vamos lá. Terceira... Eca, Babi. Ó, terceira e última tentativa do desafio da Torre de Biscoitos. Não começa ainda. É um monte de preparo. Não, solta aí. Mão na cabeça. Mão na cabeça pra começar. 1, 2, 3 e... Valendo! Ah! Vou cajar esse aqui direto. Um de cada vez. Só 20 segundos mais? Solta essa mão aqui. É. 15. 10. Ah!
5, 4, 3, 2, 1, soltou! Fica! Será que é essa? Valeu! Valeu, valeu. Conta quantos tinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Então, eu acho que, ó, a primeira você fez 13, mas ficou mais ou menos, né? Então tá, então o seu recorde foi 13 biscoitos. Pode comer um. Tá pronta pra ir pro desafio número 2? Então, tchau, biscoitos! Próximo desafio, Babi, é com dominó. Esse você não vai poder comer. Ai, vai quebrar o dente. Agora, o próximo desafio é empilhar? É de colocar os dominós de pezinho, formando uma fileira, também em 30 segundos. Tá? Mas se cair? É que o problema é que se cair ele vai derrubar os outros, né? Vamos ver quantos sobram de pé em 30 segundos. Aqui é melhor pra você, né? Porque daí eu vou... Tá? Tem que formar uma fileira, você viu? E colocar uma distância mais ou menos assim um do outro. Tá nervosa, Babi? É. Prepa... Você guardou uma bolacha? Ah, não. Vai lá. Concentração. Um, dois, três e... Valendo. Vinte segundos. Cuidado pra não deixar cair. Ai, meu Deus, mamãe. Mais perto, mais pertinho do outro. Ó, cuidado que essa mão vai derrubar os outros. Ai! 10 segundos. Mano do céu. 5, 4, 3, 2, 1. Parou? E aí? Vamos tentar derrubar eles? Eu. Vai lá. Contando junto com você. Vamos para a tentativa número 2. Será que agora você vai conseguir botar mais? Tomara que eu consiga colocar todos. 1, 2, 3 e... Valendo. Segundos finalizou sem nada. Então, zero. Última tentativa. Concentração, hein? Por que está? De que adianta roubar a dominó? Não tô te entendendo. Eu sei que já fico pronto. Não, não. Lá em cima da mesa. Peraí que eu vou... Peraí, gente! Ó. Vai lá, dominó. Em cima da mesa, Babi. Terceira tentativa do dominó, tá preparada? E última, né? Um, dois, três e... Valendo! Tomara que não caia nessa. Foi. Ai, fica um pouquinho torto. Concentração, gente. 15 segundos. 10. Três, dois, um. Parou.
sobrou, gente. Ixi! Au. E aí, conta quantos você conseguiu. 17, que é? 17. 17, então, ó, na primeira rodada foi que você foi melhor, que você tinha feito 18. Vamos pro terceiro e último desafio agora, Babi. Então, vamos tirar os dominós. O terceiro desafio é uma garrafa e feijões. Acho que você não vai querer comer feijão cru, né? Ó, é... Vai ser de colocar feijões aqui dentro. Só que é um de cada vez. Nós vamos colocar os feijões aqui na mesa. Não, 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 não. E você vai ter que pegar um de cada vez e colocar dentro da garrafa. Eu vou pegar dois. Tá preparada pra começar, Babi? Então, ó, com uma mão você segura a garrafa. E aí com a outra é um feijão de cada vez. Ó, que eu sou juíza, eu vou ficar de olho aqui, hein? 2, 3 e valendo. Vai lá, Babi. Tem que acelerar. Ai. Um de cada vez. 20 segundos. Não. É. Vai perder um, galerinha. Nós vamos contar aquele lá. 10 segundos. 4, 3. 2, 1, pá, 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 parou. Vamos ver então quantos que a Babi conseguiu. Ó, nós vamos descontar um, porque a Babi foi malandrinha e colocou dois de uma vez. Mas eu fiz assim, ó. Não pode, a regra é que é um de cada vez. Eu botei então, assim, ó. Tirei esse aqui, tá? Vamos contar quantos você conseguiu? Tá preparada para a segunda rodada? Será que na segunda rodada você vai conseguir mais? Tomara. Ó, quer deixar eles mais espalhadinhos? Acho que fica mais fácil, né? É que eles estavam grudados um pouco, entendeu? Então te prepara aí como for melhor. Um, dois, três e valendo. Segundos. É, mamãe! 10 segundos. Mamãe. Acelera aí. Mamãe. 5, 4, 3, 2, 1. Parou, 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 parou. Vai descontar um de novo? Acho que não. Ou você foi malandrinha e eu não percebi? Não. Fez tudo certinho agora? Então vamos ver quantos você fez. 20 e 21! Ah, melhorou! Será que na última rodada você vai conseguir fazer 22? 23? Vamos tentar? Última rodada da Babi. Será que ela vai conseguir bater o recorde de feijões? Preparada? Sim, imagina essa coisa que coloca tudo. Impossível. Em 30 segundos é impossível. Ó. E esperar o sino parar de bater. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Valendo. Vamos lá, Babi. Sua última rodada. Vamos bater o recorde. Se concentra. 20 segundos. Tá indo bem. Vamos lá, Babi. 10 segundos. 4, 3, 2, 1. Parou, parou. E aí, você acha que você conseguiu bater o recorde? Ai, de quase. Ah.
Acho que não, hein? Um. Empatou com a rodada de antes, então. Como é que você sabe? Porque eu tava contando junto, Babi. Chato, você não deixa a criança contar É que eu sou a sozinha. juíza, tem que conferir. 21 feijões, então. Muito bem. Feijoada, vamos fazer feijoada. Qual dos três desafios foi mais legal? É o do dominó. Do dominó? Não, Eu achei que você ia dizer. Eu esse. achei que você ia dizer que era da torre de biscoito. Não, eu gostei mais da torre de biscoito, mas eu também gostei desse porque eu consegui 21. Vocês gostaram? Querem mais? Então, deixe muito like e se inscreva no canal. Tchau, até os próximos vídeos. E tchau, tchau. Yuppie! Comeu óleo!